É, esta mais é para o... Essa é para o Kasumuna, Kasumuna. Kasumuna, Vou te dizer uma coisa. Não se envolva. Não me ponha nos teus mambos. Já? Yeah? Porque eu em dois minutos eu consigo estragar a tua vida, bro. Você quando está a fazer os lives. A falar de, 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 de sei lá do que. Não me ponha nos teus mambos. Faz favor. Já? Yeah? Mesmo também. Esse manjena. Você não está a ver que o Cássio só está a te explorar? Então o Cássio está cá a dizer que tem boé de drogados, vendem droga, whatever, whatever. O o já mostrou prova? Não tem prova. O tá, tá, tá com a Muna está tá perturbado, está perturbado. Qualquer conversa ele põe as suas nesse meio. O está deturpado. E, e eu sei o porquê que o Cássio está a viver esse momento. Porque o Cassimuna, quando, quando criança, ele foi explorado sexualmente pelo seu tio. O foi, eh, digo, violado pelo seu próprio tio. O é do bairro popular, não conhece a família do Cassimuna. E assim, Cassimuna, se voltares a me mencionar nas teus lives, nas tuas coisas, eu vou trazer o teu tio que te violou. Vou buscar imagem da tua mãe. Vou fazer vídeo com pessoas que te conhecem muito bem. Com teu irmão Codurista. Tá? Já estou a te avisar. Faça as tuas cenas. Não me envolve nisso. E para de tá estar os teus ministros. Quer quem é audiência? Anda num. Agora. Qualquer pessoa você põe nos teus lives. Qualquer pessoa que você menciona. Acorda. Já disse, Cassumona. Tenho bombas contra ti. Comigo não podes brincar.